E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? No vídeo de hoje eu vou fazer um unboxing inesperado aqui, porque acabou de chegar uns livros pra mim da Rocco e também esse pacote. Os livros da Rocco são recebidos. São recebidos, mãe! Queria muito ver o que tá nesse pacote aqui, porque ele é muito pesado. E são dois livros incríveis. Incríveis. Mas antes, eu vou abrir aqui esse recebido pago, que eu comprei ontem e já chegou. E aí eu vou mostrar pra vocês, porque eu quero fazer vídeo sobre ele aqui no canal. Mas antes de mais nada, já se inscreve, deixa o seu like, ativa o sininho de notificação, compartilha esse vídeo com os amigos, com todo mundo no Twitter e tudo mais. O meu link na Amazon tá aqui embaixo, eu vou deixar o link pra você comprar esses três livros que eu vou mostrar aqui hoje pra vocês também. Se você ainda não me segue nas redes sociais, elas estão aparecendo aqui embaixo pra vocês e bora pro vídeo. Bom, já quero deixar claro que eu vou abrir aqui com vocês, mas eu pretendo mostrar imagens bem certinhas dos livros que eu vou gravar separado e vou mostrar aqui na tela pra vocês, tá bom? Pra ficar bem perfeitinho. Mas a gente vai pro primeiro, que é o meu recebido pago, que eu comprei ontem. Tô um pouco ansiosa, porque a caixa tá um pouco leve. Se bem que ele não é um livro, assim, muito grande, porque ele é um livro infantil. Infantil entre aspas, né? Tão bom abrir, né? Vamos ver. Veio tão embaralhado, mas... Ele é da Disney. Ah, mas é bem fofinho. Era isso mesmo, na verdade. E ele é em inglês. É, esse livro aqui, ele é da editora A Little Golden Books, que é um livro em inglês do Estranho Mundo de Jack. Eu queria muito falar dele pra vocês e também queria comprar em inglês, assim como eu quero comprar também Como o Grinch Roubou o Natal, em inglês. Porque falam que a gente tem que começar a ler os livros em inglês mais infantis, justamente pra ajudar a gente a ler, a interpretar. Então eu comprei esse daqui em inglês, que é do Estranho Mundo de Jack, que tem o filme da Disney. E as imagens todas, elas são da Disney mesmo, então ele é muito fofinho. Eu vou fazer um vídeo só dele, mostrando tudo certinho. Mesmo, mas eu queria muito ele, então tô super animada. Tem os livros também da Raya e o Dragão, tem da Haunted Mansion, que é uma atração lá da Disney, tem também do Jungle Cruise, que também é uma atração da Disney, It's a Small World, que também é uma atração da Disney, então tem vários livros, assim, em parceria com a Disney mesmo, e o Estranho Mundo de Jack é um deles. Em inglês fica Tim Burton's The Nightmare Before Christmas, porque esse livro aqui, ele é de Halloween, mas ele é ligado com o Natal também. Pra quem conhece a história, sabe do que eu tô falando. E pra quem não conhece, vai ter vídeo aqui no canal explicando melhor sobre essa história pra vocês, mas é bem legal. Mas vamos pra encomenda maior. Mãe, você quer ver? Quer sentar aqui? Ah, você tá fazendo a minha fantasia, gente. Gente, eu vou fazer um vídeo também mostrando a minha fantasia de Halloween desse ano, que eu e as meninas vamos fazer umas, assim, uma fantasia tripla juntas. Então vai ser bem legal e vai ter esse vídeo aqui no canal, já se inscreve pra não perder. Bom, antes de abrir esse pacote aqui que a Rocco me mandou, eu quero muito agradecer a Ju, que me mandou esses livros, porque a gente fez uma live recentemente de um livro muito legal que eu fiz resenha aqui no canal também, que é o Gente Ansiosa. A gente fez uma live lá no Instagram da Rocco. Se alguém quiser ver, ainda tá salvo lá no Instagram. E a gente falou bastante sobre o livro e tudo mais, foi super divertido. E aí ela me mandou esses livros aqui, que eu tô muito ansiosa pra abrir. Vocês vão encontrar esses livros lá na editora, eu vou deixar os links aqui embaixo pra vocês. Queria mandar um beijo pra Ju, obrigada, Ju. Um beijo no seu coração. E vamos abrir. Nossa, abriu a porta sozinha? Eu queria esses livros numa escala de 1 a 10, mãe. Quanto que eu queria esses livros? 11. E eu tô muito ansiosa porque eu não esperava recebê-los. Então, foi uma surpresa muito que bem-vinda na minha vida. Ó, tô abrindo aqui eles.
Eu vou mostrar com detalhes, tá bom? Fiquem tranquilos, eu vou mostrar no vídeo depois com detalhes. Que delícia, abri! Meu Deus, eu tô muito ansiosa. Nossa, ele veio muito bem embalado. Tipo, já pra... protegido, sabe? Ai, que lindo! Gente, é muito pesado! É, mãe, é muito pesado e é enorme. Mãe, ele é capa dura, mãe. Mãe, ele tem uma case. Gente, eu acabei de receber Harry Potter e a Pedra Filosofal ilustrado. Harry Potter e a Câmara Secreta ilustrado. Eu tô tremendo. Eu vou abrir ele porque eu quero ver por dentro, né? Óbvio. Vocês não têm noção do peso desses livros. Meu senhor. Mãe, você não tá entendendo. Ele é muito pesado. Olha os detalhes. Olha os detalhes na capa. Divides o Harry Potter. Olha, gente, é uma case isso aqui, né? Ó, acabei de abrir. Então, mano, até a case é bonita. Case é tipo, ó, quer ver? Tá vendo? Essa é a capa original, entendeu? Essa é a capa original. E, ó, aqui do lado, ele tem escrito J.K. Rowling, Harry Potter e a Pedra Filosofal, ilustrado por Jean Kay. E ele é todo azul, assim, cintilante. Mas a case é uma coisa incrível, porque ela também tem o cintilante e alto relevo aqui, de Harry Potter e a Pedra Filosofal. E aqui também tem, ó, do lado. Ele é muito lindo, muito... ele é muito lindo. Pra quem não sabe, esses livros eles estão sendo edições especiais. Então faz acho que alguns anos, uns 2, 3 anos talvez, que lançou esse primeiro Harry Potter e a Pedra Filosofal. Eles já lançaram Harry Potter e a Câmara Secreta, que tá aqui comigo. Harry Potter e o Prisioneiro de Azkaban. E se eu não me engano, Harry Potter e o Cálice de Fogo já... eles já lançaram também, faltam uns outros, mas eles são todos edições ilustradas pelo Jean Kay, que é um ilustrador muito... demais, assim. E todas... nossa, ai... eu vou chorar, meu Deus. Ele é lindo o livro, ele é lindo. São ilustrações, assim, de tudo. Todas as páginas têm alguma ilustração de alguma coisa específica de Harry Potter, sabe? Tem as chavinhas lá da prova de Harry Potter e a Pedra Filosofal. Nossa, mãe, olha isso. Vem aqui ver, não. Sério. Sério, mãe, vem aqui ver. Já na capa, assim, já tem uma visão de Harry Potter. Harry Potter, vem. Olha isso. Tudo, é tudo ilustrado. Você tá vendo? Eu quero ver. É sonho, né? Olha isso aqui, a cobra. Eu realmente não esperava que fosse tão incrível. Sabe o que parece? Aqueles livros... óbvio que ele é bem maior, mas parece livros que eu tinha quando era criança, sabe? Tipo, é a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. O xadrez de bruxo. Tem o xadrez de bruxo. Meu Deus, tem um unicórnio. Tem um unicórnio na Floresta Proibida. Simplesmente chocada. E as páginas não é, tipo assim, branca. Tem toda a coisa manchada de Harry Potter, dependendo da... ai, sabe? Olha o salão! Olha o... olha isso aqui. Olha essa imagem. Sabe quando você sente que você venceu na vida? Thank you.
já tinha... Na última vez que a gente foi na livraria, eu mostrei pro meu pai esse da Câmara Secreta, mas a gente só pegou assim por cima, a gente nem abriu ele direito. Então eu nem tava imaginando que fosse tão lindo assim. Ai, gente, sabe? Dias de luta, dias de glória. Putz, gente, incrível, incrível. Olha esse Harry Potter e a Câmara Secreta. Vermelho, mas é em alto relevo também, igual o Harry Potter e a Pedra Filosofal. Aqui também, mas ele é lindo do mesmo jeito. E eu tô bem nessa cena lendo Harry Potter e a Câmara Secreta agora. O Harry Potter, esse Harry Potter e a Pedra Filosofal, ele é vermelho, a capa. A Câmara Secreta é laranja. Ele é laranjão, ó. A capa e tem a case aqui. Olha, olha aqui a estufa de herbologia. Olha. Ó, esse aqui é o A Câmara Secreta. Eu não tô acreditando. Eu tô, tipo, num nível de êxtase. Olha isso. Parece que esse é ainda mais bonito, gente. Como é que pode? Como é que pode? Os diabetes da cornualha. Não. As aranhas. Siga as aranhas. O Dobby! Deus, senhora Rocco. Carro... Ai, olha essa cena, Valéria. Gente, e a fitinha combina com a cor do livro, tá? Porque a outra era vermelha e o livro era vermelho. Essa daqui é laranja e o livro é laranja. Valéria, olha essa cena aqui. As páginas pretas. Bem na hora que ele tá na Borgin Brooks. Ó! Ai, olha que coisa linda! O beco de... Mãe, olha os detalhes. Parece que até relevo. Parece, mas olha que... Nossa, sabe? Sinceramente. Chama o papai. Chama o papai pra ele ver. Pai, olha isso. Que lindo, hein? Olha isso. Qualidade, né? Olha. Nossa. A gente tava olhando na... É, a gente tava olhando na... Na livraria. Lembra? Não, não, sério, Valéria, olha, gente, olha essa imagem. Eu vou mostrar melhor pra vocês. Essa imagem aqui do Harry saindo no... Na época pra ele ver as memórias do Tom Riddle, gente. Imagina, não, sério, o basilisco, a fênix, a espada de Gryffindor, meu Deus, gente, eu tô... Olha a fênix. O quê? Gente, não. Tem uma página só falando sobre a Fênix, explicando sobre a Fênix. O Dobby com a meia! O Dobby com a meia! O Dobby com a meia! Ai, gente, não dá. Lindo, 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 lindo. Thank you.
Amei, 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 a coisa mais linda que eu já vi na vida. Esses dois livros aqui, Harry Potter e a Pedra Filosofal, Harry Potter e a Câmara Secreta, lindos, eu amei. Eu quero muito agradecer a Ju, agradecer a editora Rocco. Assim, sonhos realizados realmente. Quem tiver a oportunidade de comprar, de ter esses livros, aproveita, porque assim, vale a pena. Ainda mais se você é fã de Harry Potter ou se você tem uma criança em casa. Eu acho que assim, a experiência de ler esse livro para uma criança, sabe, mostrar todo o seu amor por Harry Potter por esses livros aqui, eu acho que valem muito mais, ainda muito mais do que os próprios livros, porque tem toda a vibe de que as crianças vão amar essas ilustrações. Então, assim, se você tá se perguntando, vale mesmo a pena o livro ilustrado? Eu também tinha essa dúvida antes, mas vale muito, gente. Eles são lindos, eles são incríveis. E é isso, gente. Foi esse o unboxing de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários qual dos dois vocês mais gostaram. E é isso. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. Um beijo e até a próxima.